Hoje é festa em Belém, hoje, quer comemorar esse acesso aqui, Série A, Clube do Remo, Maior do Norte. Olha a multidão aí de remista, ó, tomando aqui o estacionamento aqui. Multidão, cara! Aqui é Leão, cara! Vai, Leão! Para vocês que estão assistindo mais esses vídeos, peço que você curta, comente, compartilhe. Se inscreva, caso seja novo aqui, já estou quase sem voz. É festa, é festa.
Carlos Josimar. Me deixa te mostrar o meu amor. Maurício dos Pescados da PF. Desde já quero agradecer a todos vocês que estão assistindo esse vídeo desde o início. Peço que você curta, comente, compartilhe, se inscreva caso seja de novo aqui, comemorando, né, festejando esse acesso aqui. Dali Leão, Dali Remo. Matheus, na manhã, na manhã. Olha, chapéu e copo ali, chapéu e copo ali.
bagulho aqui de... Vai desativar a conta dele, que ele tá de cara de lontra. É. Falou mal pra cara. A conta dele vai ser desativada. Vai, vai, vai. Quero agradecer a todos vocês que assistiram a mais um vídeo aqui do canal. Simplesmente emocionante a palavra. Conseguimos acesso. Leão, Clube do Remo, o maior, o melhor do Norte na Série A. Eles vão ter que nos aturar, porra. Curta, comente, compartilhe, se inscreva caso seja novo aqui. Dá-lhe Clube do Remo. Dá-lhe Leão, caramba. Acabou. Caramba, Leão, caramba.